O pão de queijo que nós fazemos aqui, todos os ingredientes vêm lá da roça. Nós fazemos desde o polvilho até o ovo caipira. Meio confuso aqui, meio confuso ali, que agora eu não sei se estou falando com Lauro Ferreira ou com o Isa Rezende. É Lauro Ferreira, o seu imitador de vozes aqui. Ah, vou dar um oi pro pessoal lá de casa e nós vamos colocar a mão na massa. Eu vou querer saber do próprio Iris se esses ingredientes são caipira mesmo. Com boa tarde, Sandy. Boa tarde, Nina. Sejam todos bem-vindos. Caneta e papel na mão, que é hora do Iris Rezende começar a cozinhar. Iris, vou falar os ingredientes aqui pra eles, tá bom? Aqui nós vamos precisar de 4 copos de polvilho, 3 copos de queijo, 6 ovos, 1 copo de leite, 1 copo de água e 1 copo de óleo. Eu já vou misturar aqui, e aí você vai me falando se tá certo ou tá errado, tá bom? Vai despejando, vai despejando. Ele é bom pra dar dica, vocês não estão percebendo. Agora você rama a água, viu? Rama a água. Agora o óleo. A manteiga, o óleo. É caipira também? Caipira. Então vou deixar ferver. Exatamente. Aqui pra gente. Deixa ferver agora. E vamos. Daqui a pouco nós vamos entrar com o restante. É prática demais essa receita dele. Não, né? Não tem segredo. Não tem segredo. Eu já até falei pro pessoal, Dona Iris está lá ensinando culinária, você já aprende com ela. É, e você poderia participar lá com ela também, ensinar seus filhos, não? Não, a pecuária hoje está tomando muito meu tempo. Eu sou pecuarista. Ah, eu? E a leite à vontade. Já larguei, abandonei a política. Leite, com certeza, queijo, ovo, tudo que vem do campo, nós estamos produzindo. E eu quero saber depois no final se o senhor vai aposentar ou não, viu? Negativo. Não? Negativo. Quem para é água de cisterna. Eu não paro um minuto sequer. Eu acordo 5 horas da manhã, eu já estou na esteira. 6 horas, eu já liguei pro pessoal, resolvi as questões da fazenda. E que hora faz pão de queijo? 7 horas, 8 horas, já está pronto. Pronto, quentinho, cafezinho? Quentinho. Ana Paula vai lá, experimenta. Dona Riz vai lá, come também. E ninguém fala um muito obrigado. É um exemplo, é um exemplo. Eu sou o stay da casa. Quantos anos? 85, só de MDB. Gente, vocês estão rindo aqui, não posso perder. Lauro, sim, parabéns pela alimentação. Eu sou fã, pra quem acompanha aí nas redes sociais, que sai aquele. De vez em quando chega no WhatsApp, né? Chega. Pan, tio Willis falando da vida mutirão, famoso. A né? Coisa começou no WhatsApp. Eu comecei fazendo esses áudios lá no WhatsApp, e aí, brincando em grupo de amigo, cara. Brincando lá, grupo de. Tem quanto tempo, mais ou menos? Foi a primeira viralização que aconteceu foi em 2016. Já com o tio Willis. Tio Willis, imitando o Willis lá. E aí, aconteceu de viralizar e o pessoal pensava que era do Dalesmano, né? Que é um outro imitador. E aí as pessoas, não, eu conheço esse cara aí. Eu falava, Lauro, como é que você vai fazer agora? Porque você tá soltando os áudios, tá viralizando, o povo tá pensando que é outro menino. Aí eu falo, não, eu vou me virar, vou dar um jeito. Eu peguei lá, coloquei, gravava os áudios no final, me siga no Instagram, @lauroferreira.oficial. Aí, você já acompanhei, você tem que conhecer pessoalmente. Nesse primeiro áudio aí, rapaz, já vi um boom de 4 mil seguidores lá no meu Instagram. 4? Tá bombando nas redes sociais. É. Já que você falou de redes sociais, deixa eu deixar ela aqui no rodapé da tela pro pessoal conhecer seu trabalho lá. Então está aqui, anota aí, caneta e papel na mão para conhecer o trabalho dele. Quem tá aí dentro, além do tio Willis? O Bolsonaro tá aí? Com certeza, Jair Bolsonaro aqui. Firme, ok? Firme e forte na luta. Não vamos fraquejar, não! Estamos aqui também, graças a Deus. Quero mandar um abraço aí para todos os telespectadores que estão assistindo. Um forte abraço a todos. Mais algum? Vereador Ronaldo Caiado. Quero deixar um abraço para todos os telespectadores do programa Hora do Almoço que estão nos assistindo. Um abraço para você, Cristiane, minha companheira que está filmando aqui. Graças a Deus. Gente, mas eu estou muito chique. Recebendo até o governador aqui na nossa bancada. Nossa famosa bancada, recebendo ultimamente só gente famosa. Gente, eu, Marconi Perillo, estou aqui presente nesse programa para fazer o melhor pão de queijo do estado de Goiás. Nossa mistura aqui já a está calma, né? Então, assim, o segredo é escaldar o polvilho. É na hora de escaldar o gato aqui. E aí eu vou despejando e você vai deixar. Exatamente. Traz lá. Bora, bora, bora. Lembrando, pessoal, que o sal que eu não mostrei no início, vocês vão conforme o sal que tem no queijo, tá bom? Se precisar, vocês coloquem aí o sal no final. Não pode mexer, vai, sabe? Mexer aqui. Só lembrando, pessoal, que esses ingredientes que nós estamos cuidando aqui, que nós estamos preparando, eles são puramente caipira, tá? É, o pão de queijo que o Willis faz lá, que eu tô falando, que nós estamos fazendo, nós estamos replicando a receita aqui, é um pão de queijo 100% caipira, realmente
trazido assim, em termos de ingredientes da roça. Tá? Ele busca, exatamente, lá da fazenda dele. Vou ter que pegar com mais força aqui, porque o negócio cresceu aqui. Corre cedo todo dia, né? Colocar o ovo. Ele é cavalo capando, é cavalo inteiro. É? Aqueles é manga larga? Aqueles que derrubam seca atrás de égua, não sei. Nós vamos entrar com o queijo agora, tá? Depois de já ter colocado o ovo. Faz uma mistura bem homogênea aqui com o ovo. E a gente entra com o queijo. Bastante queijo. Bastante queijo. Vamos enrolar o pão de queijo, colocar pra assar aí, ó. E aí vocês vão ter que fazer em casa, bora lá? Exatamente, bora. Cheiroso, tá? Vamos ver se tá bom? Agora é a parte final, a melhor parte, né? Metade pra mim, metade pra você, gente? Pode. Bom? Ficou bom e tá quentinho? 6 pra você, 6 pra mim. Fazer igual aquela divisa do pica-pau. Olha, cuidado. Então, fiquei muito feliz. Pessoal, muito obrigado pela companhia. Aguardo vocês na próxima sexta-feira, aqui na TV Ceia Dourada, no SBT. Vamos dar um tchau pro pessoal de casa? Eu quero despedir um adeus pra... Adeus não, que eu não vou morrer. Nunca. Deus abençoe a todos. Fica todo mundo com Deus na paz. Deus abençoe. Amém. Tchau, gente.